Senhoras e senhores, pedimos sua atenção para as informações fornecidas pela polícia local no telão. Ainda não avançamos muito na competição, mas tem Senhoras time que já está prestes a alcançar o que quer. É muito raro acontecer tão cedo assim, mas esta é a situação. Basta uma vitória e a vontade de conseguir está estampada na cara dos jogadores. A Arena do Corinthians é relativamente nova, mas o bando de loucos canta como sempre. E para quem não percebeu, a ação já começou. O PSV está precisando evitar a derrota hoje a qualquer custo. Quem é acionado é Haaland. Abriu o jogo pela esquerda. Lá vem a bola para a área. Mandou a bola direto para o ataque. Goretzka. Abriu o jogo lá na direita. Mauro, quem você acha que pode fazer a diferença na partida de hoje? Declan Rice faz aquele papel sujo, né? Como se diz, de limpar a área, limpar o meio campo, até arrancar as canelas e caneleiras dos adversários. Mas o jogador realmente... Olha a bomba! Pra fora! Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. Ele viu uma boa opção na frente. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? Meteu ali pela esquerda. Vinícius Júnior. Alaba. Alaba cruza. Subiu alto e tocou de cabeça. Bela defesa do goleiro. O goleirão hoje é um dos destaques da partida. Lá vem a cobrança. Boa intervenção do goleiro.
Meteu ali por entre os adversários. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. É, já dava para ver que ia dar nisso, né? Não tem como criar uma situação de perigo com tanta gente na marcação. A metida de bola. Ele vai bater o lateral. O lateral virou um presente para a defesa. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Agora a maré virou. Ele avança, ninguém... Lá vem o tiro! Esse aí passou perto, hein? Até pegou bem na bola, mas o chute acabou saindo na direção errada. Ficou só no quase. Abriu ali pela direita. Partiram da defesa para o ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Chegou pesado e fez falta. Opa, que beleza. Mandou a bola ali pela esquerda. Levantou bem no meio da área. Ele chegou por ali para limpar o lance. Outro cruzamento, bola na área. Não inventou, mandou para longe. Bola direta ali pro Mbappé. Recebe De Bruyne. Ele tentou fazer tudo sozinho, acabou perdendo a bola. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. Mbappé cruza. E é escanteio. É o segundo escanteio do jogo. O adversário só conseguiu um escanteio até agora. Vai sair o chute. Sufoco! Que categoria, hein? Era isso que o povo queria. Era o que o povo esperava. Não é o gol mais bonito do mundo, mas mostra a importância do estar sempre atento em busca da bola. Ele foi oportunista, mas a defesa vai ter muita coisa para explicar também. Camisa 9. Está dado aí o primeiro golpe. Agora muda o jogo, muda de figura a coisa. O adversário vai ter que sair lá de trás. Não teve moleza. Que bolão! Pênalti! O juiz marcou na hora. Agora é bola na cal. Grande chance de gol. Essa penalidade máxima pode dar uma vantagem maior para o time do atacante. Gol! Com calma, para ampliar a vantagem. Cobrou bem para colocar o time em vantagem. Bateu bem, com confiança, não teve chance o goleiro. Pelo jogador, camisa 7. Estamos agora com 2-0 no placar. Hilton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. E ele chega pra fazer o corte. Tiro de meta. Marquinhos, tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein?
Abriu pela esquerda. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Foi bem no lance e fez o corte. Vini Júnior. Vai tentar chegar à linha de fundo. Teremos 3 minutos de acréscimo. Vinícius Júnior cruza. E o time parte em contra-ataque. Coman. Aí vocês ficam reclamando que eu corneto quando vocês jogam. Cara, não dá pra acertar o passe de um só, vai. Na área. Goretzka. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2 a 0. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Alaba. Que beleza, hein? Pra quem será que era o passe? A metida de bola pela direita. Olha que cruzamento. Ganhou por cima de cabeça. O Madison. O time conseguiu o contra-ataque. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Belo trabalho da defesa, hein? Meteu ali pela direita. Lá vai ela pela lateral. Coman. Vinícius Júnior, olha o lançamento. Opa, que beleza. Madison. Vinícius Júnior, a posição é boa. O Bellingham. Recebe De Bruyne, vem a batida. Meteu no meio da defesa. Ele tem que ficar frustrado mesmo, a jogada foi muito boa, faltou botar a bola na rede. E o técnico ficou mesmo balançando a cabeça. Tentou a bola arriscada. Esse é um time que sabe o que fazer com a bola e também sem ela. Tem muita inteligência para não deixar o adversário jogar. Passou por trás da defesa e recebeu a bola. Na área. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. 60.330. Recebeu a bola sem marcação. Marquinhos. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Gabriel. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. E eles ligaram o contra-ataque. Agora é a vez de Gabriel. Lá vem a bomba. Cruzamento para a grande área. Recuperou a bola de novo. Tentou o lançamento. Mal no cruzamento, hein? Que beleza! Não deu pra ninguém chegar. Bela entrada, hein? Matou o lance. Tentou o lançamento pra chute. Chutou! É a chance do contra-ataque. Recuperaram a bola e partiram para o ataque.
Agora é com Gabriel. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. De Bruyne. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Marquinhos. Fez o passe. Olha ela lá dentro. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Agora é a vez de Gabriel. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Decidiu jogar pela ponta. O juiz está marcando a falta. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta. Em andamento. Ele está pronto para levantar a bola na área. Abriu o jogo pela ponta. De Bruyne Cruz subiu e meteu a cabeça na bola. Recebeu livre na ponta. Olha o drible. Passe para frente. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Rice. A metida de bola pela direita. No escanteio para o time cobrar. E lá vem eles para bater outro escanteio. Já o time adversário continua com... Saltou e tocou de cabeça. Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance de novo. Eu não vou ser redundante para falar que tem que botar essa bola para dentro, mas tem que fazer isso, cara. Em vez de me xingar porque eu tô comentando e cornetando você, cara, pô, pé na forma, faz outra coisa na vida, desce vocacional, não é possível, cara. Som. Está de frente pro gol, pode avançar mais. Opa, foi uma falta claríssima. Foram indicados 2 minutos. Já recuperaram a bola, vão tentar de novo. Abriu o jogo lá na direita. Ele tem espaço para finalizar. Cruzamento feito. Por cima, subiu. Gol! A goleada só aumenta. Que fase! Agora são 3 gols de vantagem para liquidar a fatura. Eu adoro esse perde-pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contra-golpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. E eles chegaram lá. Esta vitória confirma o acesso. Tá todo mundo querendo saber a opinião de Mauro Betting. Fala aí, Maurão. Que jogo, hein? E que desempenho, Milton! Na hora da maior necessidade, uma situação em que muitos outros já tropeçaram, o time conseguiu botar a cabeça no lugar e fazer o que era necessário. E a gente fica feliz também de ter assistido a uma partida excelente como essa. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui.